Peitado foi constituída em 1999, um grupo de 10 produtores, sobretudo produtores de olival, e iniciou a sua atividade em pleno em 2001. Surgiu da necessidade da existência de uma associação para a prestação da assistência técnica na produção de arado, do olival e dos frutos secos, que era aquilo que os olivicultores que no início fundaram a associação tinham como culturas principais. Temos cerca de 1.200 sócios, dos quais 400 estão na produção de arado e na agricultura biológica, nas mais diversas áreas. Em termos de área, que nós temos sobretudo é a área de olival, a seguir a área de amendoal, castanheiro, temos vinha e depois temos algumas hortícolas, mas muito, muito residual. O que nós produzimos são produtos de qualidade diferenciada e, portanto, são produtos de nicho de mercado que não podem entrar no mercado de grande volume. O que nós vamos é especializar em mercados que paguem a qualidade, paguem também a questão do produto ser produto da agricultura biológica, produto de produção integrada. Os desafios que hoje em dia temos são os desafios da promoção daquilo que é as produções dos nossos associados, que temos aqui alguns exemplos daquilo que são as produções, quer azeite, quer vinho, quer frutos secos, quer compotas, quer azeitonas. Temos aqui uma série de produtos que os nossos associados produzem. Portanto, hoje em dia também estamos a dedicar à vertente, que já fizemos algumas candidaturas. Mandamos candidaturas para projetos de promoção dos produtos agroalimentares daqueles que os nossos associados produzem. Este é que é o desafio. Não basta prestar a assistência técnica no campo, é também importante que vamos promover a venda e o comércio desses mesmos produtos.